Então, quais são os três passos do verdadeiro profissional de atendimento? Por aqui, então, nós já começamos a detectar quando realmente a pessoa gosta daquilo que ela faz. Como que a gente consegue perceber se a pessoa realmente faz aquilo por dinheiro, porque ela precisa pagar as suas despesas? Ou se ela faz aquilo porque realmente ela gosta daquela profissão. Entender o seu verdadeiro papel, que é o de compreender e atender às necessidades dos clientes, fazer com que ele seja bem recebido, ajudá-lo a se sentir importante e proporcioná-lo um ambiente agradável. Então vamos lá. Primeira coisa aqui, nós percebemos que realmente a pessoa é um profissional, ela vai entender qual é o papel dela dentro daquela organização. E, em contramão disso, ela vai compreender a necessidade daquele cliente que está à procura de algo naquele momento. O verdadeiro profissional, ele faz com que o cliente seja bem recebido, está apto a ajudá-lo e faz ele se sentir como se fosse um rei, uma rainha diante daquele ambiente, independente de qual classe social está sendo movimentada dentro daquela organização, se são pessoas de classe alta, classe média ou classe baixa. O profissional em atendimento, ele vai entender que o papel dele nada mais é do que atender a necessidade daquele cliente. Este profissional é voltado completamente para a interação com o cliente, estando sempre com as suas antenas ligadas neste, para perceber constantemente as suas necessidades. O verdadeiro profissional, então, ele está sempre antenado àquilo que o cliente realmente deseja. Ele está inteirado ao assunto de ouvir a necessidade do cliente, da expectativa do cliente, da ansiedade do cliente em poder obter aquele produto naquele determinado momento. Para este profissional, não basta apenas conhecer o produto ou serviço, mas o importante é demonstrar interesse em relação às necessidades dos clientes e atendê-las. Esse é o ponto mais principal, eu acho que é o ponto mais importante, em um atendimento. É o atendente, o profissional, ele conhecer o que ele está vendendo, tirar as dúvidas que estão sendo lançadas pelo cliente, mas acima de tudo é ele demonstrar que ele também está interessado em satisfazer a necessidade daquele cliente e de qualquer forma, de alguma maneira, tentar atender a necessidade de fazer com que o cliente saia totalmente satisfeito dessa organização. Segundo, entender o lado humano, conhecendo as necessidades dos clientes, aguçando a capacidade de perceber o cliente. Primeiro ponto, então, ele precisa entender o seu papel e depois ele precisa pensar na empatia. Se colocar do lado do cliente, e se fosse comigo? Será que eu gostaria que me empurrasse o produto que eu não gosto? Ou de repente colocar algo a mais no meu produto para poder bater meta, sendo que eu não tenho condições de arcar com o valor daquela dívida? Então, o verdadeiro profissional, ele é humano. Então, ele vê a necessidade do cliente de acordo com aquilo que ele tem disponível para poder investir e acaba aguçando, né, fazendo com que o cliente se sinta à vontade de comprar realmente aquilo que ele foi à procura. Para entender o lado humano, é necessário que este profissional
tem uma formação voltada para as pessoas e que gosta de lidar com gente. O lado humano também é necessário que, além de eu entender o meu papel dentro daquela organização, eu vou lidar com todos os tipos de pessoa: pessoas educadas, pessoas mal educadas, pessoas bem-humoradas, pessoas mal-humoradas, pessoas tímidas e pessoas que falam demais. Então eu preciso gostar de lidar com o público. Eu tenho que gostar de falar com as pessoas. Esse é uma das formas, um dos papéis também importante para que se possa ter um bom atendimento. Se espera que ele fique feliz em fazer o outro feliz, pois para este profissional, a felicidade de uma pessoa começa no mesmo instante em que ela acessa e busca a sua própria felicidade para buscar a felicidade do outro. Ele se sente feliz quando ele vê a compra concluída, independente do valor daquilo. Se foi de R$ 500 ou se foi de R$ 5.000, este profissional, ele se sente missão cumprida, né? Passou por várias questões, por vários, não sei se eu quero, não sei se eu não quero, e em cima desse lado humano dele, ele fez com que o cliente aguçasse a vontade de querer levar aquele produto. Então ele vibra, né, com a felicidade por causa da felicidade do seu cliente. Entender a necessidade de manter um estado de espírito positivo, cultivando pensamentos e sentimentos positivos para ter atitudes adequadas no momento do atendimento. Terceiro ponto, então, de um bom profissional é o estado de espírito positivo. Não é aquele profissional que quando abre a organização, abre a loja e ele já fala assim: hoje não vai vender nada. Nossa, hoje o movimento tá fraco. Então ele não tem aquele estado de espírito de que realmente as coisas podem dar certo. E esse sentimento, né, de negatividade faz com que ele se bloqueie nos atendimentos que vierem a acontecer durante aquele período. Ele sabe que é fundamental separar os problemas particulares do dia a dia do trabalho e, para isso, cultiva o estado de espírito antes da chegada do cliente. Nós sabemos que problemas todo mundo tem, às vezes a gente não consegue separar os problemas pessoais dos problemas particulares. E então, infelizmente, nós levamos esses problemas para dentro da empresa. E aí eu não consigo cultivar essa vontade de atender ao meu cliente pelo fato de que eu não estou num estado de espírito muito bom naquele dia. É necessário fazer essa separação de problemas de casa, de problemas do serviço, para que eu consiga atingir o meu objetivo dentro da organização. O primeiro passo de cada dia é iniciar o trabalho com a consciência de que o seu principal papel é de ajudar os clientes a solucionarem suas necessidades. A postura é de realizar serviços para o cliente. Eu tenho que ter a ciência de que eu estou sendo paga, que o meu papel dentro daquela organização é ajudar os clientes que estão lá dentro a solucionar aquilo que eles querem. Independente deles comprarem hoje ou voltar para comprar daqui uma semana, o meu principal papel realmente é de tentar ajudar as pessoas que entram dentro daquela organização. A minha postura é de realizar esse serviço para o cliente. Porque, como eu já disse, pode ser que ele não compre hoje, mas ele gostou tanto da sua postura, ele gostou tanto do seu estado de espírito, do seu lado humano, de você mostrar o seu papel dentro daquela organização, que ele pode voltar a vir a comprar e ele vai querer ser atendido por este profissional
que realmente é o que as empresas hoje almejam.